Continuamos com a aula de matemática, né, para a gente encerrar a semana, nossa semana de atividades. Então vamos lá. Hoje nós vamos aprender a família do numeral 40, certo? Vamos lá. Esse número 4, ele é o chefe, né? Então ele vai estar sempre levando os outros numerais. Então, esse número 4, ele vai se juntar com o 0. Então, formei o numeral 40. Então, é essa família que a gente vai aprender hoje. Agora, eu vou juntar o 4 com o numeral 1. 4, 1. Agora, eu vou juntar o 4 com o numeral 2. Agora com 3, 4, 3, com 4, 4, 4, com 5, 4, 5, com 6, 6, com 7, 7, com 8, 4, 8, e por último com o 9. Agora nós vamos dar um nome a cada número desses que nós formamos. Se o 4 é o chefe, e quem vai levando o 4, os restantes dos numerais é 4, então 4 com 0, 40. Então a família do 40. Aqui eu tenho 4 juntinho do 1. 41. 4 juntinho do 2. 42. 4 juntinho do 3. 43. 4, 4. 44. 4, 5. 45. 4, 6. 46. 4, 7. 47. 4, 8. 48. 4, 9, 49. A família do numeral 40, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Vamos lá. Todo número, ele tem um vizinho, um mora antes e o outro mora depois. Aqui eu tenho o numeral 43. Vamos localizar ele aqui, na sequência. Então, ele está aqui, ó. Então, vamos ver os vizinhos de 43. Um vem antes. Quem vem antes? 42. Quem vem depois? 44. Vamos conferir. 42, 43, 44. Vamos ver aqui. 41. Vamos localizar aqui, ó. 41. Um vizinho mora antes. Quem mora antes de 41? O chefe. 40. E depois de 41, 42. Os vizinhos do número 41, 40, 41, 42. Aqui eu tenho o número 47. Vamos localizar aqui na sequência. Olha ele aqui, depois de 46, 47. Vizinhos de 47. Um mora antes. Quem mora antes? 46. E um mora depois. 48. Vizinhos de 47. 46, 47, 48. Correto? Agora vamos localizar o número 49. 49 está aqui. Veja só. Um mora antes e um mora depois. Então, ó. Quem mora antes de 49? 48.
depois. Veja só que interessante. Depois do número 4, vem quem? O número 5. Então, depois de 49, é o número 50 que a gente vai estudar depois. Então, quem mora depois de 49, 50. Vizinhos de 49, 48, 49, 50. Então, essa é a família do numeral 40. Eu vou mostrar aqui para vocês, para não escrever todo, né? Aqui nós temos uma pista, e essa pista, ela começa com o número 1. Então, ela vai até o 100, mas nós estamos estudando até o 49. Não é isso? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quando eu chegar aqui no 10, a família já recebe outro nome. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, já tem outra família. 20, família do 20. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Já é a família do 30. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, que é a família que nós estudamos hoje. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Então, nós paramos aqui na parte da pista, certo? Era só para contar a sequência. E na atividade de vocês, para casa, vocês vão dar continuidade escrevendo no caderno de atividades Raio Sol a família do 40, certo? Vamos continuar. E aqui os vizinhos, e vão formar a família do 40 e pintar 40 garrafinhas, ok? Então, essa é a atividade de hoje e um bom final de semana. Beijo para vocês.